Fala, Landenses, eu sou a Alice Tristão. Eu sou Antônio Roseira. E hoje a gente está aqui finalmente na Adventure Fair 2018. Uma feira que tem tudo de aventura, esportes. E a gente começou encontrando vários youtubers que a gente conhece há muito tempo só do YouTube. E foi um privilégio conhecer pessoalmente. Só batendo papo com os outros youtubers. Estamos encontrando aqui as figuras que a gente está acostumado a seguir, tudo virtualmente. E agora a gente está tendo a honra aqui. Tá... Vocês foram para lá, gente? Todo mundo tímido. Oi, Guilherme. Ó, pro girar lá. Dá o giro aí, dá o giro aí, ó. São Carcará, Sobrevivente Urbano, Mundo Outdoor. Todo mundo aí, ó. Experimento total. Estão se escondendo. Apresenta aí, amor. Depois de uma fila tremenda aqui pra falar com essa celebridade aqui, é o Grande Batata. Ó quem fala. A gente tá aqui agora finalmente, né? Já acompanhávamos ele desde quando a gente começou no YouTube. E agora aqui, a satisfação poder aqui estar junto com essas feras todas da feira aqui. Vou poder usar a imagem dessa gravação no guia? Vai. Até que enfim vai ter gente famosa no guia do sobrevivente, olha lá. Valeu? Ó, galera, sou o canal de Grava Rio, vim aí também, ó, pra apresentar e agradecer uma faca que eu ganhei no sorteio dele também. Cagão, hein, cara? Foi. Então, salve da manhã, ó. Marcelo Sereno, lá do CSE. Ganhou de você uma narração. Uma ração militar. Adivinha quem ganhou? Você também? Eu ganhei. Tem coisa errada, tá pra ver se me cheira uma marmelada tão grande. Ah, eu vou ter que aprender a cozinhar com batata, hein? Ah, vocês são meus vizinhos agora. Fica tranquilo. A gente tá aqui com o Coronel Leite. Há quanto tempo que a gente não viu o senhor, Coronel? Desde a montanha. E aí, já vamos pra próxima aventura? Quer dizer pra vocês que tem uma aventura. Esta vai ser 10 vezes melhor. Diferente, né? Vai Peraí. Ser Monte Roraima. Tá preparada? Não. Vai ser ótimo, viu? Será que ali vai dar muita alteração, Coronel? Não, não. Aquele que falou lá. Vai dar motivação para passar os obstáculos. Então, depois que ela passou naquelas pedras, cavalinho, elevador, Monte Roraima, mergulha. Monte Roraima vai ser molezinha. Ela vai dizer assim, Monte Roraima só é bonito. Agora, Daniel, a gente só vai para Monte Roraima se tiver picanha. Não. Picanha? O Manuel vai ter que ir, então. Pra ter picanha tem que ser com o Manuel. É, cuidado, ele vai pra gente também, diz que vai. Opa! Então é isso, ó, já tá aí lançado o segredo do próximo desafio, Monte Roraima, e aqui, ó, comandado aqui pelo grande Coronel Leite. Estaremos juntos, tem vaga, hein? Vamos lá com a gente! Eu sou a Campos, eu não tenho uma opção de hospedagem no lugar. Mas com eu, uma barraca dessa daqui, ó, eu acamparia se tivesse um hotel 5 estrelas no lugar, porque olha isso. Sério, já posso acampar tranquilo agora. E a gente aqui na feira teve a oportunidade de ver diversos equipamentos, coisas inclusive novidades que só vão chegar pro mercado no ano que vem, né? A gente viu o lançamento de 2019 da Deuter. Agora que é a parte que eu mais gostei do lançamento, que dá até vontade de ter um bebezinho. São essas mochilas aqui, ó, de carregar criança na trilha, mas eu já vi gente usando até em museu quando a gente viaja pra fora, é muito comum. Aqui no Brasil a gente não vê tanto, né? Devia ter mais, porque... Imagina que legal. Ó, é leve. Ó, vamos ver como é que eu fico. Aí sem criança é mole.
colocar a criança, será que tá bom? Acabamos de sair do workshop da Deuter, eu adorei. O Pedro, da Gear Tips, segue o canal deles, entende tudo das mochilas, né? Caramba, cada lançamento que vocês não têm noção. Linha de mochila que, assim, um sonho. Todos os tipos, né, de viagem, cargueiras, mochila de hike, de trekking, até pra carregar bebê foi apresentado lá. Isso, eu gostei muito de todos os lançamentos, adorei. Doida pra ter mais Deuters na nossa coleção, né? É, e ainda de quebra teve lançamento da City Summit, com novidades também na parte de isolamento térmico, né? E ainda de sacos de dormir. E a gente ganhou um monte de coisa, vamos fazer um recebido só dessa feira? Caraca, olha, cada coisa aqui, amanhã eu vou trazer uma mochila vazia só pra colocar as coisas. E aí, nossos amigos youtubers aqui, pessoal gravando aqui atrás, muito legal. Eu acho que a Deuter merece um vídeo só deles, o que você acha? É, verdade. Olha, a gente tem apoio de muita marca top, a Deuter é uma delas, com certeza são as melhores mochilas pra aventura que você pode ter. Então, comprando Deuter tem garantia de qualidade, né? Exatamente, é a respeitabilidade da marca, né? Quando fala Deuter, não precisa falar mais nada. Acho que eu achei a mochila ideal pra mim. Eu acho que o Kiko e o Pedro, eles se equivocaram um pouco no tamanho quando eles me mandaram a Air Contact Pro. A perfeita pra mim é essa daqui, ó. Será que tem espaço pra mim nessa mochila aí? Não sei, se não dá pra você. E aí? Essa é a próxima que eu quero, hein, Deuter? 500 litros. Aqui nessa placa tem 3 destinos que a gente vai fazer. 2 esse ano e 1 ano que vem. Do ano que vem, o Coronel já durou, com a mãe de Roraima. E quais seriam os outros 2, hein? Em breve aqui no Lado R, então se inscreve pra ver. Uma galera me manda direct lá no Instagram perguntando da onde são as minhas calças táticas. Aliás, se você não me segue no Instagram, me segue lá, @listestão. Então, as minhas calças táticas são da Treme Terra e da Uzi Militar. Eu também tenho, ó. Não tenho. Mas vou ter. A gente também assistiu a palestra do Cavalini sobre medo. E foi muito legal, porque eu quase não sinto medo nas aventuras, né? É, e foi bacana. A gente conversou um pouquinho com o Cavalini antes pra saber o que ele ia falar, né? O cara que tem a experiência dele, de tudo de expedição, que você imaginar, o cara já fez. Quando a gente finalmente encontra Celso Cavalini, olha. É, cara, esse encontro demorou pra acontecer, né? Nossa senhora. 2 anos, né, mano? É. A vida é corrida pros dois lados, então fica difícil. Mas, pô, maior prazer encontrar vocês aqui. Agora ficou fácil, né? Porque agora a gente tá aqui também em São Paulo, não viramos vizinhos, né, Cavalini? Pô, agora com certeza a gente vai gravar aquele collab vai sair, hein? Com certeza. E hoje vai ter palestra aqui, sobre o que você vai falar na palestra? Vou falar um pouco sobre controle de medo, efeitos da adrenalina e... Sempre que eu faço palestra aqui, eu tô na Adventure há muito tempo. Fui garoto propaganda da Adventure, então eu já faço, é a minha 14ª palestra aqui. Virou mais um bate-papo, é um motivo para encontrar o pessoal, mas o assunto é esse, basicamente. Vai servir pra mim, né? Que quem vê nossos vídeos de aventura sabe que eu tô sempre superando o medo. Caramba. Sempre um pânico diferente. Caramba, o Leite tem falado isso, né? Cada vez que a gente sai com uma trilha, poxa, ali está se superando a cada vez mais, né? Isso é importante. Você que vai fazer a tua aventura, sempre tem isso na cabeça, né, Cavalini? Que não é só um passeio, pode se tornar algo perigoso, né? Briga no meu canal é sempre pra levar as pessoas pro outdoor com segurança e conforto. As duas coisas que as pessoas precisam ter na cabeça. Segurança é óbvio porquê, e o conforto para que ela volte. Se você não tiver técnicas que te deixam confortável, faça você dormir bem, comer bem, você não volta, cara. Ninguém vai no negócio ruim. Né? Mas eu falo bastante de segurança e explico um pouco por que, que esse medo das coisas novas acontece. A aventura, o termo aventura vem do latim, de conhecer coisas novas. E o medo do novo é um medo que a gente tem, é natural do ser humano. Então é isso, se você não veio, infelizmente vai perder a palestra dele, mas vai lá no canal que tem tudo sobre expedição, o mundo outdoor. Muito conhecimento que você vai obter. Pô, vai ser um seguindo prazer. Esse cara aqui. Vai ser um prazer. Bom encontrar vocês aqui, cara. Valeu. Prazer. São 2, já aprendi. É, no Rio são 2. Vejo vocês na palestra lá então. Valeu. Valeu. E o dia terminou com happy hour. Essa parte foi muito boa. Ó.
mais um youtuber que a gente encontrou aqui, o Matheus, do Missão Carcará. E aí, pessoal, beleza? E aí? Como é que tá? Já é uma figura aqui que a gente já segue, já fizemos collab, inclusive, cara, você que tem uma experiência grande aí de expedições, inclusive em lugares inóspitos, né, em recém-catástrofes acontecidas. O que você achou da feira? Você também já visitou coisa no exterior? Eu acho assim, é uma feira muito legal para quem quer conhecer mais a fundo esse mundo, conhecer, encontrar pessoas que têm essa experiência, que estão disponíveis, né? Vocês, por exemplo, né? Outros youtubers que também frequentam. Eu senti um pouco de falta de variedade, de ter equipamentos mais específicos, desde os tops até os mais mundanos, assim. Para quem já conhece a experiência que tem no exterior de, em lojas de departamento específicas de caça, pesca, você chega aqui e você fica um pouco decepcionado. Parece que o mercado até deu uma encolhida. Mas mesmo assim, eu acho que é uma experiência válida, porque garimpando numa loja em outra, você acaba encontrando um equipamento bacana. Os lançamentos da mochila Deuter aí é de primeira, né? Você... Estamos na frente aqui. É, a gente teve o privilégio de ter sido convidado, né, pro lançamento da Deuter de 2019. Cara, a gente gostou pra caraca, você viu as novidades lá, vão chegar arrebentando. Ali é o céu, né? Ali é um dos poucos lugares que você tem um tipo de equipamento top, você pode ter a oportunidade de colocar ele nas costas e sentir o porquê disso, o que ele vai te trazer. E fora isso, teve algumas outras coisas interessantes. Lá no stand da Pro Hunters eu vi algumas coisas interessantes, os exclusivos que eles trazem. Gostei também lá da Patola, que são aquelas... caixas de estante. Caixas robustecidas, né? Muito legal. A gente vai dar um pulo lá amanhã. Vale a pena. Então, assim, e vale a pena para vários ramos, né? Então, engloba bastante gente. Pois é, né? A gente tem visto, né? Até pelos vídeos que a gente tem feito e a galera interagindo, é um mercado que só tem a crescer, né, cara? O interesse das pessoas tem crescido e um sinal disso é a projeção que a gente vê desses assuntos nas redes sociais, né? Eu, pelo menos, né? Não posso falar pelo Antônio. Eu sou nova na aventura e tô curtindo muito esse mundo. E a próxima expedição lá do Missão Carcará vai ser o quê? Dá um spoiler aí pra gente. Vou lá pro Parque de Itatiaia. Vamos fazer Agulhas Negras, fazer a Pedra do Sino. Não conheço. Né? Eu fiz o vizinho aqui, a Serra Fina, né? Agora vou pular pro outro lado ali. Então, vou subir os dois cumes e depois... Eu vou numa outra região da Serra da Mantiqueira. É, nós vamos conhecer os locais lá onde os bandidos que atacavam a estrada Tiradentes policiou, onde que eles se tocavam lá nas montanhas. Isso é bem legal. Mas isso é pra agora ou por quê? Vou fazer nesse mês. Caramba! É então se inscreve no canal dele, né? Dá essa força aí, inscreve no deles também. Pra acompanhar tudo isso. É isso aí, cara. Pô, valeu, ó. Prazer, exalto estar aqui. Isso encontrar aqui, vocês pessoalmente foi um grande prazer. A gente tá falando das lojas e tal, mas, pô, essa feira permite esse tipo de interação. Pô, tu chegar ali e ver o Richard, ver o Cavalini, ver o Batata. A feira tem esse propósito e é muito legal. E hoje vai ser um dia especial que a gente vai fazer também diversas collabs com várias feras que já apareceram aqui pelo lado R, né? Dá um like no vídeo, hein? Valeu!